Olá, pessoal! A nossa atividade hoje no livro Ler e Escrever é na página 82, Sociedade e Natureza. Essa parte aqui vocês já fizeram. Agora nós vamos para a atividade C. Texto 2. Meios de orientação criados pelo homem. Você já deve ter ouvido notícias na TV ou rádio, ou mesmo na internet, de pessoas que se perderam em lugares fora da cidade. Na Serra do Mar, por exemplo, onde foram fazer trilhas, caminhadas, outras que se perderam no mar. Em muitos casos, tiveram que passar vários dias na mata ou no mar, sem conseguir voltar para casa, com frio, com fome. Como é que podemos nos orientar em lugares como esses, na mata ou no mar? Como os antigos navegadores se orientavam em suas viagens marítimas sem GPS? Bem, se não soubessem se orientar em alto mar, como Pedro Álvares Cabral, por exemplo, teria chegado a Portugal, sua terra natal, em sua viagem de volta. Com certeza tinham algum segredo para conseguir isso. Acredito que muitos de vocês já sabiam quais são. Essas direções são utilizadas também nas cidades. Geralmente, nas cidades, há um ponto que marca bem o centro da cidade, que se chama Marco Zero. A partir dele, dividem-se regiões das cidades: Zona Sul, Zona Norte, Zona Leste e Oeste, de acordo com os pontos cardeais. Quais são os pontos cardeais mesmo? Norte, Sul, Leste e Oeste. A professora já deve ter explicado que descobrimos essas direções guiando-nos pelos lados em que o sol nasce e o sol se põe. O lado onde o sol nasce é leste ou este. O lado onde o sol se põe é oeste. E como se descobre onde é o norte e o sul? Muito simples. É só estender o braço direito para onde o sol nasce, o leste, e o esquerdo para para o oeste. À nossa frente temos o norte e atrás o sul. Esteja você onde estiver. Se você souber um desses pontos, você terá os demais. Bem, a essas direções chamamos pontos cardeais. Se fizermos o desenho, parecerá uma cruz. Observe a imagem. Olha lá, o menininho com os braços abertos, parecendo uma cruz. E foi então que surgiu a rosa dos ventos, que indica os pontos cardeais. Seu círculo representa a linha do horizonte. Foi um instrumento que ajudou muito o antigo navegador e ainda ajuda o homem atual a orientar-se no mundo, tanto em terra, como no mar, como no ar. A rosa dos ventos
Lembra uma estrela cujas pontas maiores representam os quatro pontos cardeais. Veja a imagem. Vocês viram essa matéria no centro de mídias, tá bom? Então, para vocês, eu não vou dar tanta explicação, porque vocês já devem saber. O norte, o sul, o leste e o oeste. Mas, diante da necessidade de se orientar para outras direções, foram criadas mais alguns pontos, os quais ficam numa localização intermediária. Ficam entre o norte, o leste e o sul e o oeste e o norte. Surgiram, então, os pontos colaterais e suas siglas, abreviaturas. Nordeste, NE, entre o norte e o leste, ou oeste. Noroeste, NO ou NW. NW é americano, entre o norte e o oeste. Sudeste, SE, entre o sul e o leste, ou este. Sudoeste, SO ou SW. Também o SW, por causa da linguagem americana, entre o sul e o sudoeste. Os pontos subcolaterais comumente não são muito utilizados, mas permitem formas mais precisas de orientação, já que se encontram no intervalo de um ponto cardial e um colateral. Seguem seus nomes e suas respectivas siglas. Norte, Nordeste ou Nor-Nordeste, NNE. Leste, Nordeste ou Les-Nordeste, LNE ou ENE. Leste, Sudeste ou Les-Sudeste, LSE ou ESE. Sul, Sudeste, SSE. Oeste, Sudoeste ou Oeste-Sudoeste, OSO ou WSW. Oeste Noroeste ou OS-Noroeste, ONO ou WNW. Norte Noroeste ou Nor-Noroeste, NNO ou NW ou MNN. Observe com atenção a rosa dos ventos no espaço abaixo. Escreva com a ajuda do professor, no caso da família de vocês, o nome dos pontos cardeais, colaterais e suas respectivas siglas. Então, na página 85 tem: os pontos colaterais devem aparecer indicados com uma letra um pouco menor. Sudeste é SE, Nordeste é NE, Sudoeste é SO e Noroeste é NO. Os pontos colaterais formam mais exata orientação. Então, vocês vão colocar Norte, Sul, Leste e Oeste. E entre eles, vocês vão colocar os pontos colaterais que nós vimos lá em cima quais são, na página anterior. E a próxima atividade, peraí, que não está rodando. Observe com atenção a rosa dos ventos no espaço que segue. Opa!
Agora, com a ajuda do seu professor ou da sua família, os nomes dos pontos subcolaterais e suas respectivas siglas. Então, você vai escrever aqui nesses risquinhos mais clarinhos aqui, mais